A igreja de Guarapuava ela teve início em 1810, com a chegada da expedição, comandada pelo Diogo Portugal. E, na continuidade, essa igreja se organizou aqui, onde é o centro de Guarapuava hoje, o chamado Marco Zero da cidade, Praça 9 de Dezembro, através do padre Francisco das Chagas Lima. E depois, Antônio da Rocha Mouros, que era o subcomandante, passou a ser comandante. A igreja se organizou aqui, na praça atual, chamada 9 de Dezembro. Então, foi construído um pequeno templo, nos fundos da atual igreja, que agora é a Catedral Nossa Senhora de Belém. E esse pequeno templo, ele ficou até por volta de 1850, depois foi demolido, cedendo lugar à construção deste templo atual, em parte até. A primeira parte deste templo levou 43 anos para ser construído. E em 1886 ele foi de fato inaugurado. E a partir de então nós podemos dizer que temos uma igreja que é um marco histórico aqui no coração de Guarapuava, no centro do Paraná, que por muito tempo foi a única igreja matriz de uma paróquia muito extensa, que ia até Foz do Iguaçu e toda essa região. Então, uma igreja que realmente fez a história de Guarapuava e tem muito para celebrar com Guarapuava. Depois, a partir da criação da diocese em 1966, a posse do primeiro bispo, Dom Frederico Helmer, que inclusive está sepultado nesta catedral, o túmulo dele está ali ao lado direito, na entrada, e passa a ser a Catedral de Guarapuava. De fato, para nós, é um marco histórico e que nos atrai a todos com a sua beleza, suas pinturas, retratando um pouco da história da igreja através da arte sacra. Então, é uma alegria poder hoje, inclusive, administrar esse patrimônio que está aí e acolhendo muitas pessoas que passam para Guarapuava e vêm conhecer a nossa catedral.